Pessoal, tudo bem? Sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindas a mais um vídeo desse canal. Eu sou o Milo Andreu e hoje eu vou mostrar para vocês como fazer um groove, uma levada de clavinete. E por isso, para fazer mais sentido, acha o timbre de clavinete aí no seu teclado, tem algumas variações, mas qualquer um já vai servir para dar o efeito que a gente vai precisar aqui. E esse playback que eu vou usar tá aqui para download, o link na descrição. Aqui para o nosso groove eu vou usar como base um Dó menor com sétima, Dó, Mi bemol, Sol e Si bemol. E aí eu vou passar essa nota Mi aqui para cima, vou fazer na minha mão direita esse voicing, Sol, Si bemol e Mi, a quinta, a sétima e a terça. E aí um dos grandes lances do clavinete é você ficar preenchendo os espaços vazios, não deixar nenhum espaço em branco para dar aquela groovada, para dar aquele ritmo. Vou tocar o Dó com a mão esquerda, Sol, Si bemol e Mi com a direita. Fica isso aqui, ó. Um, dois, três, um, essa é a minha ideia. Esse é o ritmo principal que eu vou usar o tempo todo. Isso pode ser variado também, mão esquerda, em cima, embaixo. Você pode fazer tanto ascendente quanto descendente. E depois que você pegou esse movimento, a gente vai acrescentar mais duas notas, que aí vai ser Dó e Fá. Esse Dó menor que eu tô fazendo, pessoal, ele é um Dó menor dórico. Isso significa que eu vou fazer Dó, Ré, Mi bemol, Fá, Sol, Lá, Si bemol, Dó. Qualquer nota dessa que eu encaixar, vai dar certo. E aí é o seguinte, vamos fazer umas variações agora. Então toco Dó, toco Sol, as duas últimas. Aí toco Dó, toco Sol e agora Dó, Fá. E faço esse movimento. Dó, intercalando um com o outro. E aí, para dar aquela sonoridade mais característica, você toca tudo staccato. Ao invés de eu tocar as notas ligadinhas assim, eu toco. E na última vez eu faço uma variação. Para fechar o ciclo, né? Ciclo de quatro. Na verdade, esse último tempo ele fica meio que livre. Você pode dar umas variadas com aquelas notas do modo dórico que eu acabei de mencionar. Uma outra variação é. Ao invés de eu voltar direto aqui pro Dó, eu faço rapidinho Dó, Si bemol e Mi. Então fica. E aí, para variar ainda mais, você pode colocar também as oitavas. Tô fazendo um Dó, então Dó. Depois eu volto aqui pra oitava. Então Dó. Substituo esse Dó aqui, na verdade, por esse. Dó. E volto pra oitava. Reparem que eu tô fazendo as variações, né? Todas aqui. E agora vamos pensar invertido. Aqui, as de cima, as de baixo, oitava, de cima, de baixo, fazendo as variações.
fazendo mais rápido é o que tá a graça pra coisa. E vamos colocar mais um acorde nesse padrão, que vai ser um Fá com sétima. Para isso, eu só vou mexer minha mão esquerda do Fá pro Dó. A mão direita eu vou manter igual. Se eu tô num acorde de Fá, essa nota aqui vai dar nona, essa aqui vai dar uma quarta justa e a sétima. Exatamente a mesma ideia, porém começando a mão esquerda no Fá. Reparem, pessoal, que o charme da coisa tá no staccato, quando eu dou aquela marteladinha na nota, e também tudo que eu toco, eu não deixo nenhum espaço vazio. Eu toco uma nota, faço uma repetição com outra. Eu toco uma nota, faço uma repetição com outra. Só de fazer isso, e também com o timbre de clavinete, já dá aquele ar, já dá aquela cara de ser uma coisa mais groovada e de você estar fazendo um riff. Fazendo agora o Dó e o Fá na sequência. Esse aqui é um padrão básico da lógica do groove de funk. Tem outras coisas mais complexas, a gente consegue incrementar isso muito mais, mas isso aqui já vai servir como uma boa base, uma boa referência para você dar o primeiro passo aí nessa questão dos grooves e do clavinete. Quer ver mais aulas de piano e teclado? Acessa lá milandro.com.br. Lá no site você vai ver os meus cursos e também um teste de nível musical. Para você que está meio perdido, não sabe em que nível musical que você está. O teste é de graça. Curtiu esse vídeo? Deixa seu like, me ajuda muito. E é novo aqui no canal, quer ser informado quando eu lançar um vídeo novo, clica no botão inscrever-se e ativa o sininho. Ah, e acessa também o meu Instagram, milandro.com.br. Eu vou começar a postar uns conteúdos exclusivos lá no canal do IGTV. Só vai ter lá, não vou postar aqui no YouTube. Valeu e até a próxima.